iniciativa que o Kid teve, né, junto com a gente, para poder mostrar novos talentos. Né? Estamos conhecendo o pessoal nessa semana que eles chegaram no alojamento e mostrando o nosso trabalho, né, da parte principal, dando todo o suporte para eles nesses dias de treinamento. Hoje o dia mais duro de treinamento, subindo aqui o Pico de Itapeva. Ser muito positivo para a equipe, porque com certeza vamos descobrir novos talentos, onde a gente já viu hoje que tem muitas promessas de 18, 19 anos para poder revelar.